Você já se perguntou como morreram os apóstolos de Jesus? A Bíblia não conta como morreu cada um dos apóstolos de Cristo. Os únicos dados que temos não são certos e se baseiam em tradições ou nos escritos apócrifos. Hoje, você vai conferir a lista dos apóstolos com as respectivas tradições inerentes às suas mortes. Apóstolo Pedro. No livro de João, capítulo 21, versículo 18, sugere que Pedro morreu na cruz. Clemente de Roma, que morreu em 95 d.C., diz que a sua morte aconteceu no tempo do imperador Nero, por volta do ano 64. A tradição posterior diz que os romanos crucificaram Pedro de cabeça para baixo, pois o apóstolo teria pedido para não ser comparado com Cristo. Uma outra tradição diz que no período em que devia ser crucificado, ele encontrou, às portas de Roma, Jesus, que lhe perguntou: "Aonde vai?" Isto aconteceu enquanto Pedro estava fugindo de Roma para evitar a morte. O encontro teria mudado a sua decisão e ele voltou para Roma. Apóstolo André. Após a ressurreição de Jesus, foi para a terra dos canibais, que hoje são os países que compuseram a antiga União Soviética. Os cristãos daquela região atestam que ele foi o primeiro a levar o evangelho para lá. Ele também evangelizou na Ásia Menor, hoje conhecida como Turquia, e na Grécia, onde foi martirizado. É considerado o fundador da igreja em Bizâncio, Constantinopla e, atualmente, Istambul, motivo pelo qual é considerado o primeiro patriarca de Constantinopla. A tradição do martírio deste apóstolo está ligada à cruz de Santo André, em forma de X, presente na bandeira da Escócia. Portanto, segundo a tradição, ele teria sido crucificado numa cruz em forma de X. Apóstolo Tiago. O irmão de João, também chamado de Tiago Maior, foi um dos primeiros discípulos de Jesus. Como conta no livro Atos, capítulo 12, versículo 1, ele foi martirizado em Jerusalém, por causa da perseguição do imperador Herodes Agripa, por volta do ano 40 d.C. Em Jerusalém, Tiago teve um papel importante na comunidade. Na Espanha ele é conhecido como Santiago, e uma tradição diz que ele, depois da ressurreição de Cristo, foi anunciar o evangelho naquele país. Além disso, conta-se que, após ser decapitado, os seus restos mortais apareceram milagrosamente na Espanha, onde está o seu túmulo. Apóstolo João. De todos os 12 apóstolos, João tornou-se o mais destacado teólogo. Tinha um enorme afeto por Jesus. Segundo algumas interpretações, era o apóstolo que Jesus mais amava. Era o líder da igreja na região da cidade de Éfeso, e disse que tinha Maria, a mãe de Jesus, em sua casa, de quem cuidava. Durante a perseguição do imperador romano Domiciano, pelo meio da década de 90 d.C., ele foi exilado na ilha de Patmos. Foi ali, segundo se crê, que ele teria escrito o último livro do Novo Testamento, o livro do Apocalipse. Uma tradição latina muito antiga informa que ele escapou sem se queimar, depois de ter sido jogado num caldeirão de óleo fervente. Isso teria acontecido na cidade de Roma. Morreu de morte natural, em Éfeso, no ano 103 d.C., quando tinha 94 anos. Contudo, conta-se que sua tumba estava vazia quando foi aberta por Constantino para edificar-lhe uma igreja. Apóstolo Filipe. No livro Atos dos Apóstolos, afirma-se que ele se encarregou da evangelização da Samaria e de Cesareia. Ele era casado e tinha filhos. A respeito da sua morte sabemos pouco. Alguns dizem que morreu crucificado, mas outras tradições afirmam que morreu de causas naturais. Apóstolo Bartolomeu. A tradição diz que foi um grande missionário, e que teria chegado até na Índia. Quanto à sua morte, conta-se que foi martirizado, tendo sido tirada a sua pele, e depois decapitado, provavelmente na Síria. Apóstolo Tomé. Também chamado de Tomás. É o apóstolo que não acreditava na ressurreição de Jesus. Ele teria evangelizado na Síria e na Pérsia, mas sobretudo na Índia, onde teria sido martirizado. Foi provavelmente o mais ativo dos apóstolos. Os cristãos indianos o chamavam de Martoma, uma denominação muito antiga dentro do cristianismo. Ele foi morto em Milapuri, na Índia, por lanças de 4 soldados,
O motivo teria sido por ele não ter acreditado em Jesus. Apóstolo Mateus, o coletor de impostos e escritor de um dos evangelhos, ministrou na Pérsia, atual Irã, e na Etiópia. Um dos mais antigos comentários diz que ele não foi martirizado, enquanto outros dizem que ele foi apunhalado até morrer na Etiópia. Apóstolo Tiago Menor é autor de uma das cartas católicas que tem o seu nome. Não sabemos quase nada da sua morte, mas ele teria sido apedrejado em 62 d.C. Apóstolo Judas Tadeu. Diz a tradição que se dedicou à pregação do Evangelho na Judeia, Samaria, Mesopotâmia, hoje região do Iraque, e na Pérsia. Teria sido morto a machadadas pelas autoridades persas, e pela multidão, instigada por sacerdotes zoroastristas, no ano 70 d.C. Apóstolo Simão morreu a machadadas, como conta a tradição, depois de negar sacrifício ao Deus Sol, juntamente com Judas Tadeu. É o apóstolo associado ao movimento dos revoltosos da Palestina contra o Império Romano. Apóstolo Judas Iscariotes traiu Jesus com um beijo por 30 moedas. A tradição católica conta que, após a morte de Cristo, ele se enforcou depois de tentar devolver o dinheiro aos sacerdotes, mas há contradições sobre a sua morte. Alguns afirmam que ele teria se jogado de um barranco, e teria sido partido ao meio com o impacto.